Olá, me chamo Rainara e, em conjunto com os outros alunos extensionistas, vim apresentar o projeto Empreendimentos de Economia Solidária para Mulheres na Paraíba. O objetivo do projeto é mapear e divulgar empreendimentos econômicos solidários de mulheres. Além disso, buscamos identificar o perfil e as principais características dos grupos de mulheres que produzem e comercializam artigos diversos e serviços no Estado. Essas informações são muito importantes para contribuir e fortalecer as políticas públicas que apoiam os empreendimentos produtivos de mulheres. A equipe do projeto é composta por duas coordenadoras e cinco alunos extensionistas. Meu nome é Alana e eu vou falar um pouquinho sobre a metodologia utilizada nesse projeto. A gente dividiu em três pontos. O primeiro é a pesquisa desses empreendimentos solidários nos sites do GadSol e do governo estadual, que são sites que fornecem esses dados para a gente, e a gente filtrou, pegando apenas empreendimentos formados por mulheres. O segundo ponto é a criação de um Instagram para divulgar todas as nossas atividades e também os produtos desses empreendimentos dessas mulheres. E aí, temos também a realização de um questionário que vai caracterizar os empreendimentos econômicos solidários e também identificar alguns problemas ou alguns desafios que elas enfrentam. Então, nesse sentido, a gente vai estar ouvindo essas mulheres para poder identificar esses desafios. E aí, a gente vai falar um pouquinho sobre o Instagram. Os meus colegas vão apresentar melhor alguns dos empreendimentos que a gente divulgou lá. O nosso arroba é Mulheres Empreendedoras PB e a gente vai conhecer um pouquinho melhor sobre alguns desses empreendimentos. Olá, meu nome é Emerson. Queria ajudar bem um projeto que a gente também está mapeando, né? É um projeto que está ativo desde o ano de 2013 e é composto por mulheres que vivem nas proximidades da Praia da Penha em João Pessoa. Essas mulheres que integram o projeto garantem, né, o próprio sustento com a produção e comercialização de biojoias, né, feitas principalmente com escamas de peixe. E as iniciativas do projeto, por certo, né, promovem empoderamento econômico, social e cultural, dessas mulheres, de posse de maior autonomia, confiança e qualificação, elas conseguem transformar a própria realidade em que estão inseridas. Nas fotos a gente pode ver um pouco das peças que são produzidas e comercializadas por elas. Essas fotos foram tiradas por nossas professoras, que recentemente fizeram uma visita às Sereias da Penha. E de acordo com os relatos, né, a gente pode entender que elas tiveram sim dificuldades durante a pandemia para continuar com as atividades, mas devido ao controle, né, da pandemia, o avanço da vacinação, elas retornaram às atividades e as expectativas são as melhores possíveis, né, de acordo aí com o que a gente pode ouvir delas. Olá, eu me chamo Laura. Um outro empreendimento que a gente mapeou foi o Maria Fuxico, que existe desde 2003 e está localizado na cidade de João Pessoa. Inicialmente, o grupo era composto por cinco mulheres e atualmente só três fazem parte, né? A atividade principal do grupo, como a gente pode ver nas fotos, é a produção artesanal de artigos em fuxico. Mas, além disso, elas também produzem artesanalmente acessórios, bijuterias e artigos decorativos. Essas peças que são produzidas, elas são comercializadas por todo o Brasil. Em inúmeras feiras do país, em cidades como Brasília, Belo Horizonte e Recife. E já teve, dentre outras, né? E aí, o grupo, ele é um grupo bem atuante no Fórum de Economia Solidária e na Associação Artesol. Então, me chamo Edson, também sou participante do projeto. A gente está fazendo essa pesquisa juntamente com os empreendimentos de economia solidária, justamente para poder fazer um catálogo ao final de tudo, para fazer justamente esse mapeamento e organizar, ver quais são as dificuldades, ver quais são os desafios e também intencionar, de certo modo, esses empreendimentos, que a maioria que estamos catalogando é da zona da Mata Paraibana. As puderam expor nosso projeto para eles, enfim, conversar também com eles sobre as dificuldades, enfim, tudo que eles vêm passando. Tiveram várias dificuldades, com certeza por conta da Covid-19, e assim teve um diálogo sobre as experiências e quais são as expectativas desse novo retorno dos empreendimentos.